talento, aptidão em vulgar, situação aonde o indivíduo cria e chama a atenção. É isso que nós temos de sobra. Oi, gente, você sabe o que é talento, né, agora? Então, nós tivemos o nosso canal hackeado. Por uma hora ou outra, nós temos percebido que nós temos incomodado. Não é o nosso intuito. Nosso intuito é levar informação, é trazer qualidade de quem tem trabalhos profissionais para o Sr. Tabosa, para a região, para outros estados, como a gente vem fazendo, através da MS, Imagens Aéreas, através da JPC Produções e agora esse canal maravilhoso, Expresso Web. Temos ao nosso alcance o que há de mais moderno em câmeras, microfones, drones, tudo o que uma empresa de caráter oferece a um cliente. Bem, hackearam o nosso canal. Agora aqui embaixo você já acessa, já se inscreve em nosso novo canal. E claro, acessa também o nosso novo site, expressoweb.com. Mudou, gente, é expressoweb.com.br. Nosso canal no YouTube, segue lá, Expresso Web. Instagram, Facebook e, claro, gente, todas as nossas empresas ao seu inteiro dispor. E lembre-se, é preciso talento para poder chamar a atenção. Obrigado aos nossos seguidores.